Hello! Bem-vindos ao vlog de Edimburgo. O vídeo de hoje vai ser a minha viagem, mais um vlog de viagem. Cheguei a Edimburgo, é a minha segunda vez cá, já estive cá para aí há 3 anos e agora vim com boyfriend e dois amigos, portanto somos 4. Viemos, eu, por acaso, eu nunca vos mostro hotéis nem nada, mas este é tipo, é um hotel tão giro que eu acho que deve ser mostrado, fazer uma típica room tour. Então, estou no Moxie e o Moxie pelo visto é do grupo Marriott. Muito fancy. Explica o preço, então. Estamos mesmo no centro de Edimburgo, vamos ficar aqui 4 dias e depois vamos para o próximo vlog. O próximo vlog só será outra viagem, porque nós depois dos 4 dias aqui vamos para outro sítio. Ok, vou-vos mostrar o quarto assim que se entra. Então, obviamente temos a porta de entrada e assim que se entra, à direita temos a casa de banho, que é pequenina, mas é gira. Tem assim, pronto, os sanitários, obviamente. Eu já pus ali os meus produtos todos de beleza. By the way, vocês perguntam-me sempre coisas que eu trago. Obviamente desta vez tive que trazer trolley, porque no total são 9 dias de viagem, portanto, obviamente eu tive que trazer. É o trolley pequenino, não é o grandalhão, mas still. Portanto, tem estes produtos de, que trouxe. Ali estão óleo, mini óleo da Kerastase para o cabelo. O pequenino Color Walk, seu No Look Fantastic. Ali está o da Venice dentro. Wet Brush, melhor coisa de sempre. E aqui tem alguns produtos. Este aqui é para experimentar, vai ser o meu cheiro desta viagem, que é o Libre Intense. Mini creme de mãos, pinça, desmaquilhante, desmaquilhante, autobronzeador. Estou a ver, pronto. E trouxe protetor solar também. Escova de dentes, aparelho. Hiper cleanser, trouxe este da Kiehl's. E a casa bem, é gira, tem assim este espelho. Com uma luz ótima. É tudo assim. Sim, tem tudo assim estes cenas de camurça, que é muito giro. E depois aqui, obviamente, está ali a zona de chuveiro. Que eu trouxe mini Molton Browns da vida e mini Kerastase e mini We Are Paradox. Embora eles tenham ali aqueles que também vou experimentar. Mas pronto, isto é a casa de banho. Muito gira, minimalista e pequena, mas é gira. E depois, o quarto todo. Ora, é bom agir. Eu tenho aqui o meu trolley e aqui atrás, por acaso está o meu casaco. Aqui atrás tem assim esta zona toda, boa da gira, assim em pele, couro, madeira, que é, portanto, o lado esquerdo, estes detalhes para pendurar coisas, ali está o secador naquele saco preto, tal, tal, tal. Hello, this is me. Aqui os meus centros de mulher, por isso é que são cor de rosa, aguinhas, chá. Esta zona aqui me tira, ali a televisão e a cama. E aqui este cantinho, que é o meu cantinho, tem esta cena bem fixe. Epá, é bem giro. Por acaso gosto muito do hotel. Da outra vez eu fiquei em Airbnb, desta vez vim para um hotel, também paguei tipo o dobro, literalmente. Mas é um bom hotel e o hotel é todo muito bem decorado, muito giro. E dão-vos um welcome drink quando vocês entram. Parece-me super bem. Very, very satisfied. Vamos para o centro da cidade e depois os nossos amigos vão ter connosco. Mas pronto, é isto. Yay! Esta é a vossa amiga de sempre a conduzir à direita. Aquela amiga que está para vocês. Sempre que vocês necessitam de alguém. Mas já chega. Aquela é uma fã. Uma subscritora. Subscritora. Hello. Chegámos a Pit Cenas, não sei dizer o nome, Pit Lockery, por aqui o nome. Fomos, levámos um carro. Conduzir à direita é complicado, eu já tinha acontecido uma vez, mas tipo, foi há 10 anos, ou seja, fiquei bem nervosa outra vez, mas está tudo bem. Estamos os 4 em Speak Lockery. Supostamente é uma cidade, tipo cidade natal. Não tem muito para acontecer, não tem muito para ver. Conheci algumas lojinhas giras na rua principal, que é onde nós estamos. A umidade está uma cena absurda. E é isto, não sei o que é que vos ia dizer. Vamos fazer basicamente as Islands hoje. Ainda estamos os 4, a seguir vamos para Inverness. Se ainda tiver de dia, vamos passar na zona onde gravaram tipo o lago onde o Dumbledore tipo, supostamente foi enterrado, aquele lago em frente a Hogwarts que tem aquela ilhinha Potterhead, se vocês vão perceber. E também vamos passar pela ponte, o viaduto que é tipo a ponte onde gravam na Câmara dos Segredos o Harry e o Ron no carrinho e é a ponte de, em que passa o Hogwarts Express. Mas pronto, vamos ver isto tudo se correr bem porque a luz do dia aqui é muito pouca e já são para aí 10 da manhã e acho que tipo isso nota às 4 da tarde, portanto não sei até que ponto vamos conseguir ver tudo, mas vamos tentar. By the way, da outra vez estive aqui e vi estas vaquinhas e são bem fofas porque elas têm franjas e são bem despenteadas. Chegámos a Inverness, estamos quase sem tempo, este supostamente é o ponto mais alto da Escócia, tipo habitável, vá. Não vamos estar aqui muito tempo, esta é a High Street, que é a principal, temos tipo para aí 2 ou 3 horas de luz do dia neste momento que nos faltam, e ainda estamos muito a norte, ou seja, vai anoitecer muito mais cedo, portanto estamos um bocado numa batalha contra o tempo, queríamos parar para almoçar, não vai dar.
Realmente, em Inverness é muito giro. É pena o castelo estar em obras. Isso é bem de giro. Gosto bem. Por acaso achei que ia ser muito mais montanhoso do que é. É tipo bastante plano até. Mas é muito giro. Like. Nessinho! Eu vou meter tanto este áudio. Só para vos dizer, internet, que este é o belo do bote que nos está a safar no meio das montanhas, ok? Então é assim, eu quero só explicar que isto é complicado de se conduzir ao contrário. Não é tanto pela questão das mudanças nem nada, nem propriamente a estrada em si, porque rapidamente se habitua. A mim, o que me atrofia mais é o facto de os carros do lado oposto estarem-me a passar por este lado e eu ter o lado perto do passeio do lado completamente oposto e não ter noção espacial desse lado do carro. Principalmente, eu estou a conduzir um SUV, eu tenho um Mini Cooper, então é uma diferença um bocadinho grande. Fora isso, as rotundas inicialmente são assustadoras. Yeah. E estar no meio das montanhas também não ajuda. E podemos cair no meio do Loch Ness e sermos comidos por um dinossauro também não ajuda. Tudo o resto está tudo bem. Estou a pisar um contínuo, mas who cares? Está tudo bem. Só para vos dizer que ali onde está a passar aquela luzinha, aquele comboio, é o viaduto do Harry Potter. Mas já chegámos tão tarde que isto é tudo o que se consegue ver. Mas eu estive aqui, ok? É só para dizer isto. Hello, hoje é o dia número 3. Eu ontem acabei de não vos mostrar muita coisa. Posso-vos mostrar agora? Quer dizer, eu mostrei-vos algumas coisas, mas entretanto o resto que não apareceu mais foi nós a conduzirmos em noite cerrada no meio das montanhas a chover. Ao contrário, estradas muito estreitas. E acabámos por, como fica a noite muito cedo aqui, eu estou a fazer a minha maquilhagem, by the way, vou-vos contar como é que foi ontem enquanto faço a minha maquilhagem. Nós ainda fomos tentar ver, aliás, o viaduto também, tentámos ver o viaduto do Harry Potter, mas já chegámos de noite. Tentei ir ver a ilha do Dumbledore, Loch Isle, é assim uma coisa, tem um nome assim estranho. Tentámos ir ver essas coisas todas, mas já estava de noite e nós andámos sempre a correr de um lado para o outro. Ou seja, nós efetivamente tínhamos um plano um bocadinho ambicioso, em termos de... Porque obviamente fica de dia, vai às 8 e tal da manhã, 8 e meia. Só a luz do dia a essa hora, não é tipo amanhecer, não. Só fica mesmo com luz, alguma luz, tipo às 8 e meia da manhã. Depois fica de noite cerrada, tipo às 4 e meia da tarde, ou seja, a janela horária de luz a ver coisas é mínima. Tivemos um bocadinho em Inverness ainda tivemos praticamente uma hora e foi tudo a correr. E depois descemos para Lochness, aí pronto, foi tranquilo, porque era tipo 20, 30 minutos de Inverness. Mas depois de Lochness até ao Glencoe, o viaduto Glenfinnan, a ilhinha do Dumbledore, que era tudo relativamente perto, só que já não havia luz. Por muito que nós andássemos a correr, nós em Pitlochry, na primeira cidade, aldeia, tivemos pouquíssimo tempo, tivemos para aí meia hora, 40 minutos. Em Inverness tivemos tipo uma hora e no Lochness tivemos tipo 20 minutos, 15 se calhar, nem tanto. Não dava para ver as outras. As estradas são assustadoras e o Glencoe, pá, aquilo são duas montanhas, tipo, impossível, não, nem sequer fomos. Aí foi do género, pá, não vale a pena, não vamos sequer tentar porque já não conseguimos ver nada aqui. Glencoe ainda vai ficar mais noite cerrada e eram para aí 5 da tarde, não, nem era muito tarde. Ainda tínhamos 3 horas para baixo para Edimburgo de viagem de carro, porque foi, pá, foram tipo 12 horas a conduzirmos ontem. A verdade é que acabámos por nem ir a Glencoe. Não vou dizer que foi a viagem mais fácil de sempre, não foi. Estávamos só dois a conduzir e foram 12 horas de viagem, foi super cansativo. Íamos trocando, mas foi bem cansativo. Acho que a viagem é bem gira de se fazer, mas o que nós queremos fazer da próxima, e eu já é a segunda vez que estou a fazer esta viagem, a primeira vez que fiz de autocarro, não quero repetir essa porque, pá, foi bem cansativo. Isso para mim foi muito cansativo. Eu, como enjoo nos autocarros, é algo que eu não quero repetir. O de carro tem sido cansativo porque eu estive a conduzir metade do tempo e obviamente é um bocado assustador, não é? Que principalmente quando fica noite. O melhor e o que vamos fazer da próxima vez será, porque Inverness, eu não tinha ido a Inverness da outra vez, porque Inverness tem muito mais para ver do que achávamos, é mesmo uma cidade full on, ok? O ideal é, se quiserem alugar um carro, que sim, fica muito mais barato alugar um carro do que fazer tipo de comboio, que também existe essa opção. Se quiserem alugar um carro com várias pessoas, Edimburgo, Pitlochry, ou até se quiserem, por exemplo, ir a Glasgow, se tiverem tempo, Edimburgo, Glasgow, Pitlochry, Inverness. Passar a noite em Inverness e vir em Inverness e depois se calhar descer para o Lochness, Glencoe e pronto, as coisas de Harry Potter, se quiserem. É isso que farei da próxima vez. Tenho que cá voltar pela terceira vez. Que chatice, não é? Muito chato.
Pronto, viemos para casa e morremos para casa, para o hotel e morremos por completo. Nós hoje dormimos 9 horas. Os nossos amigos já estão na rua, mas é o último dia deles. Eles acabaram por vir um bocadinho mais cedo por causa de, pronto, férias e trabalho e não sei o quê. E nós, como ainda vamos para outro destino, viemos um bocadinho mais tarde. Ficamos mais 2 dias do que eles, mas eles também já cá estão há, não sei, eles estão cá tipo há uma semana. E é isto, vou fazer a minha maquilhagem no instante e vou-vos mostrar. Até já. Já sabem onde é que eu vim, não sabem? Sempre. Sempre que há um, eu vou. Hoje vou para a Triple Chocolate, que é ótima. Estamos a chegar à parte do Old Town. Passámos num restaurante. Tivemos num restaurante ótimo. Isto é, by the way, Chapel Wind. É aqui no meio de umas casinhas e vê-se ali o castelo. Estamos a ir pela rua de trás, que vai ter à Old Town. Chegámos a Old Town. Aqui atrás, o castelo. Aqui esta escadaria muito gira. E vamos por aqui adiante e vamos parar à Victoria Street. Estão a gostar da música? Passamos por um bocado de café, vamos ter que ir lá. Tinham as criaturas mais majésticas que eu alguma vez vi. Tipo, não, quer dizer, a mais majestica é a Genie, óbvio. Mas tinham tipo aquela... Eu fui um bocado de café no Japão e desde então a minha vida nunca mais foi a mesma. Era perfeito. Os bebés eram lindos, peludos, majésticos, soberanos. Ficámos um bocado distraídos. São aqueles animais que só tendo é que se entende toda a magia dos gatos. E agora eu passo por cá de café e fico completamente vidrada. Eles sabem conquistar os humanos, é uma cena de graças, não os consigo explicar. Anyway, Old Town. Agora vamos ver outra vez Old Town. Eu vou ver outra vez Old Town. E é isto, mais ou menos. Isto é a parte de trás do castelo e da zona principal do Old Town. Agora vamos começar a subir e tal e tal e tal. Para quem não sabe, a Diagon Alley do Harry Potter foi inspirada nesta rua, que faz ali uma curva e sobe. E é assim tudo, coisinhas muito encafuadas umas em cima das outras, que é bem giro. E yeah, é a inspiração. Não foi gravada aqui, porque a Diagon Alley foi criada nos estúdios em Londres, mas foi inspirada nesta rua. Tipo, para mim é a rua mais interessante. Tem as lojas... Isto é, tipo, se querem só ver a rua, porque tem cores e não sei o quê, é rápido, mas giro é entrar nas lojas e ver, porque todas as lojas têm o seu encanto. É a segunda vez que eu estou nesta loja, ali em cima há um bichinho que eu não gosto de nada. Basilisk, of course. São 3 andares, perfeitos. Já vos mostro o resto. Tipo, é tudo mais a giro. Curiosamente, as coisas mais giras estão no primeiro andar, na minha opinião, se bem que estas tote bags são bem giras. Tem assim, obviamente, cenas bem giras. É tudo Harry Potter, teen. Eu, guys, eu estou a ter um grande self-control para não me esbardalhar aqui. Sempre devo dizer que as coisas mais giras até são as t-shirts. Eu ando incessantemente à procura de uma agenda. Há 50 notebooks lindos, agendas, não se encontra em absolutamente lado nenhum. Todos os anos eu tenho certas, muitas dificuldades em encontrar uma agenda porque não há em lado nenhum. Há 50 mil notebooks, agendas, nem vê-las. Escadas outra vez. Gosto. As... chaves da Pedra Filosofal, obviamente. E vamos para a parte de baixo. Isto é bem fixe. Tipo tudo assim em pedra e bué. Cute, cute, cute. Cute vibes. A loja está completamente ao barrote. Estas t-shirts são bem giras, especialmente aquela com o gato. É bem gira. E as canecas também são muito giras. São mais tipo temáticas da loja do que propriamente de Harry Potter, mas também são bem giras. E os postais também são muito giros. Este é mais giro. Este também é giro. Não, este também é giro. Este também é giro. Este por acaso é mais giro, afinal. Este é bem giro? É giro? Bem, vamos lá deste. Ali tem tipo boé varinhas, boé coisas. E sobe assim. É tipo, é tudo boé giro, é tudo boé repórter. Aqui tem imensas coisas giras, tipo o ovo. A taça, o diário. Também já passámos por um anel algures, já não sei onde é que ele está. Adoro isto. As varinhas todas, obviously. Sinto que para ter as varinhas todas é muito melhor ter uma coisa constante. Tipo assim. Aquele também é giro. Aquele também é giro. Aquele também é giro. Mas aquele para mim é o mais giro. Embora aquele seja o mais completo. 199 libras. Damn. Damn, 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 damn. But it's all very pretty. Chegámos à parte de cima, onde temos o castelo de um lado. Chegámos exatamente no momento em que eles estão a fazer o espetáculo de luzes. Para ali para baixo é a câmara obscura e a parte do Old Town. Ali para aquele lado é a Princess Street, para baixo, tem uma grande vista. E ali está o castelo, que está com um espetáculo de luzes neste momento. So pretty! Estão a ver, são tipo 4 da tarde, já está assim. Está bem escuro. Por acaso na câmara até está a parecer mais claro do que é, mas tipo, está mesmo escuro, escuro, escuro. É bué, bué, giro. É mesmo giro, giro, giro.
E a vista daqui é absolutamente magnífica. Este é o outro lado da cidade. Aqui eu tenho um muro à minha frente. Aqui. Portanto, já não tenho tantas vertigens. Mas bem, isto é de um lado, está ali a lua, bem mística da vida. E é Edimburgo, é lindo. E aqui o castelo com as suas luzinhas maravilhosas. Opa, é tão giro. Esqueçam. Isto é bem giro. Segunda vez cá e quero voltar muito mais. E aquela música bem escocesa, típica. Adoro. Podem só parar para apreciar a carcaçada escocesa. Tum, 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 tum. Vocês não vão ouvir nada do que eu estou a dizer, mas isto é bué de giro. É assim, parece quase que o dia acabou depois do Old Town. E na verdade não acabou. Demos umas voltas na Princess Street. Fomos ao TK Maxx. Devo dizer, o TK Maxx é tipo uma cena sempre. Então, comprei estas meias do Harry Potter. Vou-vos fazer tipo um mini haul, porque a verdade é que nós depois fomos a lojas, depois vimos a Old Town, vimos a Old Town toda e não sei o quê. Muitas coisas eu não vos mostrei porque estavam frio, acho que ficou bué de frio. E depois na Princess Street começou a chover imenso, portanto eu acabei por não vos mostrar grande coisa mais. Então é assim, a máquina ficou sem bateria. Para vos dizer que fomos para a Princess Street, fizemos algumas compras no TK Maxx. Havia boa maquilhagem, tipo, mas eu não comprei nada porque, pá, tenho que poupar. Havia uma paleta da Nars muito gira. Interessante, encontramos umas meias muito giras no TK Maxx. Havia Happy Socks, que são meias até carotas. Vejam só, de 29 libras ficou a 12 libras. E são engraçadas, estas não são para mim, mas são engraçadas. Tem umas meias pretas, básicas, riscas e gatos. Eu, obviamente, tipo, Happy Socks é giro, mas não há nada como Harry Potter Socks. Já vos disse que 90% das minhas meias são do Harry Potter. Eram 4,99€. Entretanto, também encontrei lá. Foi lá no TK Maxx também. Não, isto foi na Game. Nós fomos à Game também. Encontrei isto. Alexandra, se tiveres o vlog, isto é para ti. Eu não gosto de Friends, mas uma grande amiga minha adora Friends. E então traz a mug e traz umas meias boas giras em cima. Isto vai ser para ela. Eu pensei, eu não sei se tenho espaço para isto. Estou aqui, estou a ver. Eu não sei se tenho espaço para a caixa, portanto é assim. Se não chegar a caixa até ti, minha querida, é porque a caixa não cabia, mas o resto chegará. Entretanto, fui à Boots com a minha amiga antes deles irem embora. Os nossos amigos foram-se embora hoje para Portugal porque eles já cantavam há uns dias. Acho que já vos tinha dito isto. Entretanto, Wild, os refills, vendem-se na Boots e eles estavam em promoção a 20% de desconto, não sei a que propósito. Só têm dois cheiros e pronto, isto não é tipo para estar sempre a fazer assim, mas pensei, bora comprar dois refills. Ela comprou dois refills e eu comprei dois refills. Então, só havia dois cheiros, duas opções de cheiros, portanto. Comprei o Fresh Cotton and Sea Salt, que eu não sou a maior fã, que é este de cima, mas vai ficar o rapaz, e o Jasmine and Mandarin Blossom, que é um dos meus favoritos, e este é para mim. Entretanto, também no Boots, eu estava a precisar de shampoo seco, porque eu vou dormir agora, está bem? Mas o meu cabelo começou a ficar um bocado oleoso, e eu lavei ontem, mas este cabelo para ficar oleoso é espetacular. Então, eu ia comprar um mini batista. Eu sempre vou para algum lado e compro um mini shampoo seco, porque eu não vivo sem shampoo seco. Entretanto, tipo, vocês não têm noção da quantidade de coisas da Soap & Glory que a Boots daqui tem. Porquê que eu não tenho isto no meu país? Porquê? Entretanto, percebi que eles têm shampoo seco mini, e pensei, portanto, eu vou experimentar o shampoo seco da Soap & Glory. E era tipo 2 libras. Entretanto, última coisa aqui deste pseudo haul, porque já vos disse o que é que fizemos. Amanhã vamos para Glasgow, by the way, e vou à loja Vive. É assim, se a Jamie e a Genevieve estiver lá, I'm gonna lose my shit! Ela esteve lá hoje. Eu devia ter ido hoje. Anyways, por fim, aqui neste haul, eu e a minha amiga estávamos, nós gostamos da Bioma. Eu falei-vos do creme da Bioma, aquela cor de rosa, aqui no canal. E ela também começou a usar, e ela também adora. Entretanto, deparámos-nos com este serum. Ambas usamos ácido hialurónico e niacinamida. E ambas gostámos muito do creme da Bioma Rosa. Aliás, ela já encomendou, agora no Black Friday, quando encomendámos as nossas coisas, ela encomendou o segundo dela. Eu contou que o The Verst não encomendei, embora o meu The Verst está a acabar e eu não tenho creme. Fui um bocado burra. Se calhar ainda vou lá comprar a Boots. Anyways, nós temos este serum, que é o Brightening Serum, que tem, obviamente, os complexos de triceramidas, que tudo da Bioma tem esses complexos de triceramidas, mas depois como ingrediente-chave tinha niacinamida e ácido hialurónico, que são duas coisas que nós normalmente utilizamos sozinhas. Se isto tiver potência suficiente, nós, isto para viagem é bada fixe, porque podemos andar só com este produto, em vez de andar com uma niacinamida e um ácido hialurónico. Pronto, comprámos as duas. E é isto, agora vamos dormir. Amanhã vamos para Glasgow e fingers crossed. Eu conheço a Jamie Genevieve, imaginei. Mas como eu não sou uma pessoa assim muito sortuda, não vou com grandes esperanças. Bom dia, chegámos aos Jardins Botânicos de Glasgow, que são gratuitos e eu não tive cá há 3 anos. Ganda paixão.
Ganda paixão. Viemos aos jardins botânicos. Botânicos. Não consigo falar de botânicos. A minha prima estaria muito satisfeita de estar aqui, porque isto é os nomes das plantas todas e ela sabe os nomes das plantas todas, porque a minha prima é arquiteta paisagista. Plantas são venenosas. Que bom. Venenosas barra carnívoras. Ah, são daquelas que sai de repente uma cabeça. Para nos comer. Ai, vamos embora. Agora vamos à Universidade de Glasgow, que eu já fui da outra vez. Acho que não vai dar para ver por dentro, porque é domingo. Não acredito que a universidade esteja aberta. A menos que esta malta goste mesmo muito de estudar ao domingo. E depois descemos para a zona principal. Vamos passar pelo shopping, onde há o pop-up da Vive. Eu estava bem confiante que ia ver a Jamie, mas como é domingo, não sei se ela não tem mais que fazer ao domingo do que ir para a loja, não é verdade? Portanto, se calhar já não estou assim tão confiante. No entanto, eu vou lá na mesma e vou gravar para vocês. Parece mesmo Hogwarts look. Se isto não é Hogwarts puro. Isto é Hogwarts puro e quem me diz que é mentira não sabe o que é que está a dizer. Isto é Hogwarts, gente. Pelo amor de Deus. Não me lixem. É igual. Adoro. Chegámos. Yeah! Aqui depois tem uma zona assim. As suetes. E é isto. É muito gira. Muito, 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 muito gira. Tenho pena de não haver, mas pronto, é o que é. TK Maxx, esta especificamente de Glasgow tem bué de cenas. Bué cenas da Elemis, tem Inkylist, é tudo coisas discounted. Até tem Mario Badesco, que estão a ver o preço anterior. A linha do Hiram, Selfless by Hiram, eles têm tudo. Tem o cleanser, eu adorava levar o cleanser porque dizem muito bem, só que não tenho espaço porque isto é 150ml. Vou levar este, o de creme de niacinamida. Tem o novo sérum de peptides e QDs. Pá, tem bué de cenas. O da Acid Salicylic, que eu já falei bué de vezes, tem alguma Inkylist. Tem bué de cenas, aqui tipo são máscaras, etc. Skincare está bué de bem organizado. Em baixo tem bué Elemis, a Oskia ali, Elemis outra vez e tem, opá, grandes descontos. Mirad, a Mirad tem tipo cenas incríveis. Kate Somerville também aqui, uau. Inica, de António, eu vou levar o do Hiram e that's it. Chegámos ao quarto. Acabei de não comprar a suéte. Em termos de produtos da Vivo, eu ainda olhei para a paleta de, dos anos 90, aquela dos cinzentos. Ela ao vivo é mais gira, eu devo confessar. Mas depois pensei, mas ainda que seja mais gira ao vivo, e ela já é gira sem ser ao vivo, eu não vou usar muito estas cores. Portanto, eu vou-me controlar e controlei. A única coisa que eu comprei, porque tudo o resto eu tinha. Queria os pincéis, obviamente, mas os kits de pincéis são mesmo caros, são tipo 300 libras. Acabei só por comprar o que eu queria mesmo, sem dúvida, comprar, que é um dos batons de edição limitada, que são os que têm o packaging do leopardo. Saca é boa da gira, eu nem sequer estou a ser capaz. É boa de ir vivo assim. Depois tem o autocolante para fechar, é o, lá está, o leopardo. Modern Matte Lipstick, o packaging também traz assim o leopardozinho. E então, as cores de edição limitada eram o 90s, mas com o packaging de edição limitada. Eu já tenho o 90s no batom normal, porque é que isto não foca? Ou o 90s com este packaging, que eu já tenho o 90s no packaging normal. Ou o Brat, que eu tenho o lápis de lábios no tom Brat. Obviamente agora há o batom correspondente neste packaging. E depois, a cor completamente nova é o Bite, que é este, que é o mais escuro. Eu gostava bem de conseguir, tipo, estar a fazer um vlog e mostrar as coisas todas, tudo assim, de uma vez só, sabem? Consegui. Ok, estão a ver o packaging? É bem giro. Sabe o que é engraçado? É que... olhem ali o jogo. Ok, pronto. Sabe o que é engraçado? É que eu achei que isto eram buracos. Tipo, isto é supostamente para fazer tipo um mimic a um leopardo. Estão a ver? O padrão de um leopardo. Eu achei que a parte preta eram buracos, mas não, é textura para fora, é um relevo para fora. Completamente espelhado. Então lá está o padrão relevo em relevo leopardo. Depois tem obviamente o V de Vive. E no caso, este é o Tom Bite, que é assim um castanho lindíssimo, perfeito para esta altura do inverno. Outono e inverno, ainda não estamos no inverno. Quatro autocolantes, bué de giros, reparem! Por um lado eu não tenho espaço para estes autocolantes, por outro, faz todo sentido pô-los. Ah,
E no TK Maxx, como vos disse, foi também ao TK Maxx, tipo, tinha boas cenas. Acabei por comprar o Selfless by Hiram, da The Inky List. Comprei o creme. Eu, na altura em que saiu a linha do Hiram, eu comprei os serums. Comprei o de ácido salicílico e comprei o de ácido mandélico. E eles tinham ali a linha praticamente toda. E o creme de, efetivamente, o meu está a acabar. Portanto, olhem, comprei o creme do Hiram, que é o Niacinamide and Maracuja Daily Barrier Support Moisturizer. Gel creme, e diz que ajuda com a barreira da pele e ajuda com a pele mista oleosa. E ele era 24 libras e ficou a 12,99. Um grande preço. Tipo, TK Maxx é vida. Eu amanhã, se calhar, ainda vos mostro algumas coisas de manhã, mas o vlog está quase a terminar. Também não há muito mais para fazer neste momento, está tudo fechado. Portanto, é isto. Até amanhã. Bom dia, chegámos a Dean Village. É o último dia em Edimburgo e viemos a Dean Village. E está melhor tempo do que a última vez que eu cá tive. A última vez começou a chover a potes e eu tive que me abrigar numa cabine telefónica. Dean Village é basicamente uma vilinha muito antiga, muito gira, com casinhas assim antigas e um riozinho querido. Temos até às 5 da tarde hoje aqui e depois partimos para Copenhaga, que será o próximo vlog que vocês vão ver. E é isto, está bué de frio, hoje estão 0 graus, está demais, está demais. Agradeço muito a esta cabine telefónica por me ter abrigado há 3 anos atrás. E aqui, nesta pontezinha, vê-se o resto do rio, que eu já vos mostrei do outro lado, mas aqui acho que se consegue ver um bocadinho melhor a Dean Village. Ou seja, para este lado tem... onde, tipo, tem a cascata, onde cai o, tipo, o lago, o rio, cai ali, aquilo é tipo uma cascata. Ali em cima é um castelo, que eu já não sei o nome daquilo, sinceramente, deixa eu confessar. E deste lado tem a própria Dean Village em si, que se vê muito bem aqui. É muito queridinho, é muito antigo. Pirosada. Quer dizer que esta Boots da Princess Street tem absolutamente tudo. Seja de make-up, seja de skincare. Até tem um stand da The Ordinary lá ao fundo. Vocês não estão a perceber. Encontrei o que eu e a minha amiga estamos a procurar, que sei que eu já falei nos vídeos. Este multipéptidos para as sobrancelhas e pestanas. Não está a ficar, mas eu já vos mostro. Estava escutado quando nós chegámos cá. Portanto, ela já se foi embora. Eu hoje decidi vir cá ver outra vez se havia. E havia, estão a ver ali ao fundo, o stand da The Ordinary. Tudo. Até tem The Inky List, Versed, Bioma. E o que eu acho interessante é mesmo o skincare. Tipo, a Soap & Glory nunca mais acaba. É tipo incrível a quantidade de coisas que eles têm. Até tem Elf Skincare, Sukin, Pixie ali ao fundo. Aqui temos a marca Boots, The Inky List. Isto é só uma amostrinha do que eu estou a ver, porque esta Boots é absolutamente gigante. Estão a ver o stand da The Ordinary ali ao fundo. Eles têm uma mistura tipo de marcas, entre aspas, do lado em que eu estou mais em conta, tipo drugstore. E depois ali daquela lá tem as Maxas, e são Laurent, as Origins, tem Liz Earl, tem Bare Minerals. Depois aqui é tipo skincare, CeraVe, tudo. Vocês não estão a perceber. Até tem tipo Bondi Sands e Saint-Tropez. Bioma aqui. Florence, a marca da Millie Bobby Brown. The Versed, que eu adoro. Revolution, Vichy, La Roche-Posay. Tipo, imaginei tudo. Estão a ver aqueles sites todos onde nós compramos montes de coisas online? É isso tudo aqui nesta Boots. Eles têm literalmente tudo. MAC. Aqui já estamos para os dentes. Mas tipo, é inacreditável esta Boots. Antes de nos irmos embora, vamos ali um bocadinho ao altar outra vez. Viemos ali debaixo da Princess Street, que é aquela ali principal, passámos a pontinha. Em vez de irmos por ali, pela zona que temos ido sempre, passamos pela feirinha, lá lá lá, viemos por aqui para ver estas luzinhas muito lindas a dizer Edinburgh, que é como eles dizem. E a árvorezinha de Natal, e ali atrás é uma faculdade, que é gira. E por trás destes prédios é a Old Town, que é onde vamos comprar os ímãs que faltam. Só temos voo às 7h30 para a Dinamarca, portanto é literalmente até praticamente ao fim do dia aqui, porque as coisas fecham tão cedo que sim, às 7 no aeroporto é o fim do dia daqui. Chegamos. Este piloto era o maior receio de sempre, vocês não estão a perceber. Saímos com um atraso gigante, chegámos bem numa hora e meia. O gajo fazia curvas a brincar, a pessoa a brincar. Era o maior receio de sempre. O vlog da Escócia acaba aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de